galera, esse aí é o som da Versys 300. É o mesmo motor da Z, né, Danilo? Isso. Agora tá vindo com 40 cavalos. A Z vem com 39. Um cavalo a mais do que a Z. Cara, é a moto perfeita pra viajar, né? Motor 2 cilindros, menos vibração, tá vendo? Menos barulho, ruído. A moto tá com força, né? Tá avisando conforto, tá na estrada. Moto leve, né? Pesada também. Não é uma moto muito alta. Só pra mulher também vai super bem. Essa aqui pra viajar em dois tá perfeita, né, cara? Um bancão largo, banco confortável. Diferente da característica da Z300, né? Ela sim, já pensou, né? Nada mais, é, visa conforto. O cliente espanta na hora que aperta a embreagem. Muito macia. Sistema de embreagem deslizante, né? Kawasaki possui. E na Versys ficou mais macia ainda, mais macia que da Z300. Galera, aqui ó, eu peguei essa embreagem pra apertar. Vocês não têm noção o quanto que é macio esse negócio, é muito diferente, é muito invocado, é uma moto aí, ó, pra quem tá pensando em viajar, cara, não tem. Essa versão aqui é a Tudor, né? Ela já vem com um protetor de mal, da direto de fábrica, ela vem com a tomadinha 12 volts, dá uma risada. Olha aí, galera, pra pôr GPS, celular, pôr as coisas, tudo. Indicador de marcha no painel. Calma aí, ó, show de aí bola. Aí ela vem com computador de bordo também, igual a Z900 vem. Ela vem todas as funções. Vem com os dois pauletos. Ah, já vem nela? Já vem nela, já também. Vem com... Essa vem com o cavalete central também, vem nela. Que na versão simples não tem. E o legal também é o farol de milha. Eu vou acender ele pra você ver. Vamos pegar o detalhe do farol aqui, galera. Você liga ele aqui no próprio painel. Ele é independente, tá? Certo. Aí, ele é de LED já. Fala isso, não é muito louco. E anda forte essa moto, né? Anda. Ah, essa tem... bolha aí ainda. Bolha legal, protege bem o vento, insetos, essas coisas, não machucar, né? Pra dar uma cortada aí também. Freio ABS já, ela já vem. Duas rodas. Vem com protetor de radiador também, vem tirar uma olhada. Aí galera, não precisa nem investir em protetor de radiador. Já pensaram nisso também, ó. É, tá bem? Só que veio forte na linha 3 aí, com a Versys 300, né? Essa é a Tourer, que é a completa. Mas tem a versão, essa aqui ela é 26.900. Versão simples. Vem na cor laranja e cinza, aí ela sai 21.990. E a versão verde vem com ABS, aí ela é 24.990. A mais completa é aquela ali, né? Nessa versão aqui vem a verde também. Certo. 26.990. Então, galera, é moto para quem quer viajar, acho que não tem coisa melhor. Na categoria de 300 cilindrada, cara, que é uma novidade, né, Danilo? É uma novidade, né? Não tinha. É... 2 cilindros com 40 cavalos, uma autonomia bem legal, já tem perto de 24, 25 km por litro, é bem econômico. Tá ótimo, cara, não precisa mais que isso, não. Pelo conforto que ela tem, pelo tanto que ela anda, gente, não tem igual. É uma moto aí que show de bola, com certeza vale a pena você dar uma olhada, vale o investimento. Quem gosta de viajar tem que ter uma dessa, né, Danilo? Fala a verdade. Isso, ó, tem 1,74. Vou subir pra ver a questão de campanha. Tá seguro aí, Danilo? Tranquilo? Aí, ó, o Danilão tá de boa. Ele aí tem 1,74.